Dani Russo é acusada de usar bot em seu canal após explosão de likes em seu último vídeo. A youtuber ficou incomodada com as acusações e resolveu se pronunciar no Twitter. Tudo isso e muito mais, você confere agora. Está no ar mais uma edição do New York Treta, apresentado por Daniel Wilson. Mentira, galera, mentira dele, vai ser apresentado pelo Matheus. Opa, gente, Matheus Versosa diretamente do New York Treta, com nova notícia no ar. A Dani Russo é uma das youtubers que mais consegue visualizações nas primeiras horas depois que um vídeo é postado. Além disso, ela também é uma das sensações do momento. A jovem vem conseguindo milhões de visualizações em todos os seus vídeos, sendo possível compará-la a fenômenos como Júlio Cocielo e como Whindersson Nunes. No último dia 20 de março, a youtuber postou um vídeo intitulado como Playlist de Funk Pesadona 4. Nas primeiras horas, o vídeo já tinha conseguido alcançar o primeiro lugar no Em Alta, fazendo com que muitas pessoas começassem a acusá-la de usar bot. A principal alegação dos usuários é o fato de que o vídeo estava contando com mais visualizações do que likes, que na lógica não faz sentido nenhum. Apesar de uma minoria, a YouTube resolveu responder às acusações de bot e no Twitter ela boteou pra quebrar. 100 mil acessos em 10 minutos, puta que pariu. Tamo em primeiro na home do YouTube. Galera, tem gente dizendo que isso, bot, no vídeo porque tem mais likes do que views. Arru, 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 arru. Quando o vídeo é muito acessado, o YouTube trava as views nas 400 e pouco pra fazer contagem e pans. Pode conferir na guia em alta. Fazer o quê? Nós buga o sistema todo, kkkk. A youtuber aproveitou para mostrar um print de seu Analytics, onde mostra o número de visualizações em tempo real. Como podem observar, o vídeo pegou mais de 3 milhões e 400 mil visualizações em menos de 10 horas no ar. Pra finalizar, a youtuber concluiu: então, não é bot não, meu público que é grande mesmo. Nós entramos em contato com um especialista em análise de estatísticas do YouTube, Matheus Versosa, e ele em poucas palavras nos explicou o que aconteceu nesse caso. Olá a todos, pra explicar esse fenômeno é muito simples. O YouTube conta com os likes em tempo real, porém, Opa! Então, o YouTube costuma verificar a origem das views para que não consiga. Para conseguir evitar as visualizações falsas. Enquanto os likes, certo número de likes continua contabilizado em tempo real. Quem diz que é boot simplesmente não conhece os sistemas. Matheus Versosa, direto ao assunto. Excelentíssima análise, e agora é com vocês. O que acham desse sucesso que a Dani Russo conseguiu nos últimos tempos? Acha que as views dela é bot? Qual é a sua conclusão? Deixe nos comentários. Não se esqueça de deixar o seu gostei e de se inscrever no canal para acompanhar as próximas notícias. A edição do New York Treta vai chegando ao fim. Ficamos por aqui. Falou!